é, pessoal, projeto terminado. Vou-vos então aqui explicar aqui algumas coisas que eu fiz. Portanto, eu não fiz um vídeo de montagem porque a maior parte das pessoas estão fartas de ver o mesmo, portanto, preferi fazer logo assim o vídeo completo da bicicleta montada. Vou-vos então mostrar aqui e dizer alguns pormenores. Eu queria explicar na rua então o que é que eu fiz à bicicleta, mas está muito vento e depois vocês não iam conseguir ouvir. Portanto, quem viu desde o início, este quadro era um quadro normal de montanha em que eu cortei aqui e aqui. O resto foi eu que criei. Agarrei num resto de uma escora de uma BMX, acrescentei amortecedores de moto, não arranjei de bicicleta que tivesse este tamanho, neste caso. Mandei vir umas tampas laterais onde pus um autoclantezinho, criei os suportes. Aqui, guarda-lamas de trás é de uma Monkey, mas também encomendei. O banco era de uma Confercil. Eu cortei o banco a meio e encolhi mais o banco para podermos pedalar. Agora, aqui tem o avanço novo. As bainhas da frente, é umas bainhas de uma Shopper. Ela não tem amortecedor, atenção. Falta-me só por aqui duas braçadeirazinhas. Isto não sai daqui, mas para ficar com melhor aspecto. Isto foi só para fingir que tem amortecedor. Eu não consegui arranjar com este diâmetro grande, com amortecedor. E as que eu vi neste caso, epá, ia ser muito peso, porque tinham que ser de moto, de bicicleta. Não encontrei com este tamanhão de bainha. Pronto. Estas rodas eram de uma Beach Cruiser que eu arranjei. São uns aros que até são um bocado largos. Levou pneus novos, se não estou em erro, 2.30, se não estou em erro. Não é 2.30, é 2.40. Também são pneus novos. Guarda-lamas era para umas pit bikes que consegui arranjar. Adaptei também a palazinha à frente. O guiador é o guiador de uma Famel. O depósito é um depósito que eu arranjei através de uma pessoa amiga. Ele tinha a tampa da gasolina, estava aqui, nesta zona, mas ia-me bater aqui na altura e não me lembrei. Então eu cortei, tapei e pus aqui. Ele tem aqui a torneira, portanto, futuramente podia ser utilizado. Teriam que selar bem onde eu andei a soldar, porque às vezes podia ter alguma fuga. A bicicleta pode ser adaptada ao motor elétrico. Metem o motor elétrico à frente ou atrás. A bateria podem pôr ali por dentro do banco, ou utilizar o depósito, como podem também pôr um motor a gasolina e utilizar o depósito. Pronto. Tem uma pedaleira também nova, pedaizinhos também novos, eu deixei um estilo mais antigo, o descanso também é novo, foi adaptado aqui o descanso, e quem viu o início, eu criei ferro a ferro esta bicicleta. Adaptei também uma bomba de travão traseira. Adaptei, atenção, adaptei o disco neste cubo. Este cubo não tinha. Então o que é que eu fiz neste cubo? Vou-vos aqui tentar mostrar. Andei a fazer furação neste cubo e montei um adaptador de disco com um acrescento. Então ali assim, não sei se conseguem ver, para ficar aqui o disco montado. De resto, o cabozinho passa aqui por trás, vem por baixo do banco, por baixo do depósito, e sai aqui à frente, simples e bonita. Uma manete que eu cá tinha, também aproveitei. O espelho aproveitei também, tinha cá um espelho, podia pôr agora um espelho cromado, mas desenrasca este espelho por agora. A campainha, eu queria uma campainha para este lado, mas eu tinha cá esta, que eu fiz? Eu inverti, dobrei aqui um bocadinho mais, e a gente faz isto assim, também não fica mal, em vez de ficar aqui. Assim tínhamos que fazer este movimento, assim basta isto, até é porreto. E pessoal, é isto, como podem ver. Portanto, comentem o vídeo, acho que este projeto merece ser partilhado. Partilhem, comentem. Eu sei que podia pôr aqui motor, mas ia ter que gastar mais dinheiro
e eu quis criar algo estilo à antiga, portanto, futuramente pode então levar motor elétrico ou gasolina. Neste momento vai ficar agora assim e dou como terminado aqui o nosso projeto. Pessoal, um grande abraço, até ao próximo vídeo.